Shalom, graça e paz. Eu sou o pastor Jefferson Anderson e seja bem-vindo a mais uma oração. Eu quero estar orando pela sua vida. Eu quero estar apresentando a sua vida a Deus, para Deus fazer uma limpeza sobre a tua vida, sobre a tua casa, sobre a tua família. Você que anda sendo perturbado, você que anda tendo perturbações em sua vida, você que suspeita que os espíritos estão te perturbando, eu tenho uma palavra para abrir o seu entendimento e eu vou estar orando pela sua vida, pela tua casa, e estes espíritos vão sair da sua vida de uma vez por todas. Deus vai passar sobre você e te libertar. Você vai ser livre. Você vai ter paz em sua vida, em sua casa, em nome do Senhor Jesus. Antes de nós fazermos esta oração, eu quero trazer uma palavra para sua meditação, que se encontra em Marcos, capítulo de número 5, a partir do versículo de número 1, que diz assim: E chegaram à outra margem do mar, à província dos gadarenos, e saindo ele do barco, lhe saiu logo ao seu encontro dos sepulcros um homem com espírito imundo, o qual tinha a sua morada nos sepulcros, e nem ainda com cadeias o podia alguém prender, porque, tendo sido muitas vezes preso com grilhões e cadeias, as cadeias foram por ele feitas em pedaços, e os grilhões em migalhas, e ninguém o podia amansar, e andava sempre de dia e de noite, chamando pelos montes e pelos sepulcros, e ferindo-se com pedras. E quando viu Jesus ao longe, correu e adorou-o, e clamando com grande voz, disse: Que tenho eu contigo, Jesus, Filho do Deus Altíssimo? Conjuro-te por Deus que não me atormentes, porque lhe dizia: Sai deste homem, espírito imundo. E perguntou-lhe: Qual é o teu nome? Ele respondeu, dizendo: Legião é o meu nome, porque somos muitos. E rogava-lhe muito que os não enviasse para fora daquela província. E andava ali pastando no monte uma grande manada de porcos, e todos aqueles demônios lhe rogaram, dizendo: Manda-nos para aqueles porcos, para que entremos neles. E Jesus logo lhe permitiu. E saindo aqueles espíritos imundos, entraram nos porcos, e a manada se precipitou por um despenhadeiro no mar. Eram quase 2000, e afogou-se no mar. E os que apacentavam os porcos fugiram, e os anunciaram na cidade e nos campos, e saíram muitos a ver o que era aquilo que tinha acontecido. E foram ter com Jesus, e viram o endemoniado, o que tivera a legião assentado, vestido em perfeito juízo, e temeram. E os que aquilo tinha visto, contaram-lhe os que aconteceram ao endemoniado, e acerca dos porcos, e começaram a rogar-lhe que saísse do seu território. E, entrando ele no barco, rogava-lhe o que fora endemoniado que o deixasse estar com ele. Jesus, porém, não lhe o permitiu, mas disse-lhe: Vai para tua casa, para os teus, e anuncia-lhes quão grandes coisas o Senhor te fez, e como teve misericórdia de ti. E ele foi e começou a anunciar em Decápolis quão grandes coisas Jesus lhe fizera, e todos se maravilhavam. Amém e amém. Nós vemos aí uma passagem bíblica que o Senhor Jesus encontrou com um homem numa certa região, e ali
naquela região, aquele homem, quando viu o Senhor Jesus, aquele homem infestado de espíritos imundos, demônios, clamavam ao Senhor Jesus para não o perturbar, porque ainda não era tempo. E o Senhor Jesus perguntou quem era aquele demônio, quem era aquele espírito, e ele respondeu: legião, porque somos muitos. E aquela legião usava aquele homem para andar no cemitério, nos montes, gritando, fazendo barulho, se ferindo com pedras. Aquele homem andava como louco, como maluco. Aquele homem estava sofrendo há muito tempo. Aquele homem deixou a sua família, a sua casa, a sua vida, devido àquela legião que começou a usufruir o seu corpo, a sua vida, trazendo ali uma vida terrível para aquele homem. Só sofrimento, só coisas ruins. As pessoas daquela região temiam aquele homem, temiam ele pelo jeito, pelo estado que ele estava. E o Senhor Jesus, quando chegou naquele lugar, expulsou aqueles demônios que clamaram a ele para entrar na manada de porcos. E o Senhor Jesus permitiu. Quase 2,000 porcos se precipitaram, morreram no mar, devido à quantidade de demônios que aquele homem tinha sobre o teu corpo. E aquele homem ficou bom, ficou são, que as pessoas viram. E aquelas pessoas daquela região falaram para o Senhor Jesus, para ele não entrar na cidade, para ele não entrar naquele lugar. Clamaram a ele com medo do que podia acontecer na vida deles. Eles não queriam libertação, eles não queriam a salvação para a vida deles. E muitas pessoas são assim hoje no mundo também. Muitas pessoas não querem que o Senhor Jesus entre na sua vida, na sua casa. Muitas pessoas não querem que o Senhor Jesus faça uma limpeza completa. E quando o Senhor Jesus entrou no barco, aquele ex-endemoniado, aquele ex-louco, maluco, estava ali clamando ao Senhor Jesus para levar, para deixar ir com ele. E o Senhor Jesus, olhando para aquele homem, disse assim para ele: não, você não vai comigo. Você vai voltar para a tua família. E você vai falar, testemunhar para eles que Deus fez na tua vida. A misericórdia que Deus teve de você. É isso que você vai fazer. E aquele homem foi e contou para a tua família o que tinha acontecido. E toda a sua família se maravilhou. Meu irmão, minha irmã, essa história se repete até hoje. E vai se repetir na sua vida também. Você, às vezes, é uma pessoa perturbada, que escuta barulhos, escuta vozes no seu ouvido, escuta as coisas. Às vezes você toma uma certa atitude em sua vida que você não queria tomar, você não queria fazer, e acaba fazendo. Você é lançado de um lado para o outro, e você não entende o porquê. Coisas que você não quer fazer, você acaba fazendo. A sua casa, você sente que tem algo ruim lá dentro. Você sente que você vai em lugares, tem ali algo estranho. Não está normal. Eu vou estar orando pela tua vida. E como o Senhor Jesus foi na vida daquele homem, ele vai ser na tua vida, na tua casa, no seu casamento. Deus vai trazer libertação. Deus vai passar com seu poder sobre a tua vida. E todo mal, todo espírito maligno, que são demônios, vão sair da sua vida, vão parar de te influenciar, todo mal vai cair por terra, Deus vai fazer uma limpeza completa.
direita, em nome do Senhor Jesus. Se você já teve vínculos com religiões, com coisas ruins que mexem com espíritos, que mexem com demônios, Deus vai trazer a libertação para você hoje na tua casa. Eu vou pedir para você, coloque esta oração onde já foi um lugar de adoração de outras coisas. Eu peço para você, coloque o celular, coloque no aparelho, coloque na sua casa, coloque lá para esta oração tocar sobre aquele lugar e declarar o nome do Senhor Jesus, e as coisas vão mudar em sua vida. Vão mudar em sua casa, vão mudar aonde você estiver. Toda obra maligna vai sair em nome do Senhor Jesus. Eu quero trazer só mais um versículo para sua meditação, que você vai ver que o Senhor Jesus, ele nos tornou livres, ele nos limpa de uma vez por todas. Esse versículo está em 1 João, capítulo de número 3, versículo de número 8, que diz assim: quem comete o pecado é do diabo, porque o diabo peca desde o princípio. Para isto o Filho de Deus se manifestou, para desfazer as obras do diabo. O que dá legalidade para o inimigo trabalhar sobre a tua vida, sobre a tua casa, é o pecado, é o erro, é a falha. Isso dá a chave da porta da sua vida para o inimigo ficar te acusando, trabalhando, entrando, se envolvendo em sua vida. O pecado, ele nos destrói. E o pecado é algo que o inimigo quer que você cometa para ele deitar e rolar sobre a tua vida. Mas Jesus, o Filho de Deus, se manifestou para desfazer as obras do diabo. Jesus Cristo, o Senhor, tomou sobre ele aquela cruz para desfazer, para aniquilar toda obra do inimigo em sua vida. Todo mal, tudo que te assola, tudo que está te perturbando, Jesus vai tirar da sua vida em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração, se você não é inscrito aqui do canal. Se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Se você puder, feche os teus olhos, coloque as mãos sobre o teu coração e fique em concordância comigo. Soberano Deus, Pai eterno, em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, eu, juntamente com esta pessoa, entramos, Deus, em tua santíssima presença. Pai, esta pessoa que te busca, esta pessoa, Deus, que te clama, esta pessoa, Pai, que precisa de libertação, esta pessoa, Deus, que tem espíritos imundos perturbando ela, perturbando a vida dela, em nome do Senhor Jesus. Todo demônio, todo mal que tem assolado, tem perturbado a vida desta pessoa, eu repreendo agora. Vai saindo, bate em retirada agora, em nome do Senhor Jesus. Todo demônio, todo mal que tem assolado, vai pegando tudo que é seu. Você que tem colocado perturbação dentro da casa, você que tem tomado posse desta família, você que
tem colocado brigas e perturbações, você que tem feito pessoa ouvir vozes, você que tem colocado pensamentos ruins, trazendo vício dentro desta família para a vida desta pessoa, eu te repreendo agora, toda imundice, toda sujeira vai saindo agora, em nome do Senhor Jesus. Demônio, vai saindo, o teu reinado acabou na vida deste homem, na vida desta mulher, toda perturbação dentro desta casa, você que está alojado nesta casa, vai batendo em retirada agora, vai saindo, em nome do Senhor Jesus. Demônio que tem trazido vício, demônio que tem trazido discussão, demônio que tem feito esta família se destruir, eu te repreendo agora, vai saindo, vai batendo em retirada, em nome do Senhor Jesus, toda doença espiritual que você tem colocado nesta pessoa, eu repreendo agora, vai saindo toda doença, todo mal, doença que os médicos não têm achado causa, vai saindo, sai agora, sai da vida deste homem, desta mulher, em nome do Senhor Jesus, doença enviada, doença entregue a demônios para prejudicar, para aniquilar a vida desta pessoa, eu repreendo agora, você que tem trazido dor, você que tem trazido demência, você que tem trazido problemas sobre a cabeça desta pessoa, eu te repreendo, demônio, vai saindo da cabeça desta pessoa, vai saindo da mente desta pessoa, em nome do Senhor Jesus, todo mal que você tem colocado, tudo que você tem colocado na vida, na cabeça desta pessoa, influenciado ela, eu quebro agora no poder e autoridade do nome do Senhor Jesus, vai saindo todo mal, tudo que você tem colocado sobre a vida desta pessoa, vai perdendo suas forças, vai saindo agora, em nome do Senhor Jesus, eu te repreendo, bate em retirada, saia da casa, saia da família, saia da vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Pai, eu te apresento, Deus, a cada pedido de oração, a cada pessoa aqui nos comentários, Deus, que precisa de libertação, precisa, Pai, de se livrar desses espíritos, Pai, que o Senhor vai passando sobre cada vida, sobre cada nome, que o Senhor, Deus, passe com teu poder, com tua unção, repreendendo todo este mal, toda a tua ação do diabo, Pai, que o Senhor desfaça, em nome do Senhor Jesus, traga paz, Deus, traga libertação, Pai, para a vida deste homem, para a vida desta mulher, em nome do Senhor Jesus. É isto que eu te peço, Deus, e já te agradeço, Pai, que o Senhor faça restauração completa, que o Senhor traga alegria e a paz sobre a casa, sobre a vida deste homem, desta mulher, em nome do Senhor Jesus, Pai, que esta pessoa veja a restituição que o Senhor vai fazer sobre a vida dela, que o Senhor, Pai, desfaça toda a obra do inimigo sobre a vida dela, dando paz e alegria em nome do Senhor Jesus. É isto que nós te pedimos e já te agradecemos. Amém e amém. Todo espírito
espírito caiu por terra. Todo espírito imundo que influenciava a sua vida já foi embora em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho. Se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Deus te abençoe.